E aí galera, tudo bem com vocês? O vídeo de Olheiro de hoje vem falar sobre Luciano Castan, zagueiro de 33 anos, que foi anunciado recentemente como novo atleta do Cruzeiro. É um zagueiro canhoto que chega ali para disputar a posição principalmente como Reinaldo e, de certa forma, ser uma reposição para Eduardo Brock. Antes de mostrar mais a trajetória do Castan, detalhar os lances dele jogando por outros clubes, eu lembro que esse vídeo é feito com patrocínio da Betfair, um site de apostas extremamente confiável, que é patrocinador master do Cruzeiro e tá com uma oferta muito interessante para novos clientes, de até R$200 em apostas grátis. Então, se você gosta das apostas esportivas, clica aí no link da descrição para fazer o seu cadastro, que é super simples e nada mais justo que utilizar, né, a casa de apostas, a empresa que efetivamente está investindo no nosso clube, é o maior patrocínio da história do Cruzeiro. Só lembra de sempre apostar com responsabilidade, hein, galera? Aposta é para se divertir. Luciano Castan da Silva tem 33 anos, é natural da cidade de Jaú, em São Paulo, e tem um irmão também jogador de futebol, também zagueiro, Leandro Castan, que defendeu clubes importantes do futebol brasileiro como Corinthians e Vasco, tendo jogado até no futebol italiano, Torino e principalmente na Roma. E falando em Itália, o Luciano Castan tem dupla cidadania italiana, talvez isso tenha inclusive facilitado a passagem dele, né, a entrada no futebol europeu, mas vamos começar do começo. O primeiro clube onde eu encontrei registros do Luciano Castan foi no União São João, onde ele fez a categoria de base e estreou profissionalmente em 2008. Na temporada 2009, ele começou a ter chances de jogar regularmente pelo União São João na segunda divisão do Campeonato Paulista. Ele foi titular do time durante a temporada, mas o ano pro União São João acabou em maio, né? 31 de maio foi a última rodada do Paulista, e o Luciano Castan jogou 24 partidas, todas como titular, tendo marcado 2 gols, tomado apenas 4 cartões amarelos, nenhum vermelho. Em 2010, o Luciano foi emprestado ao Santos para a disputa do Campeonato Paulista, mas lá no Peixe, pelo que eu encontrei, ele só jogou uma partida. O Santos venceu o Sertãozinho por 4-2, estava jogando com um time reserva naquela oportunidade, era aquele Santos do Dorival Júnior, né, que conquistou a Copa do Brasil e o Campeonato Paulista nesse ano. Inclusive, o Castan é campeão do Paulistão, porque ele jogou uma partida, mas ele não chegou a atuar na Copa do Brasil. Para 2011, Luciano Castan assinou contrato com a Ponte Preta, foi titular nas 2 primeiras rodadas do Paulistão. O time perdeu os 2 jogos, ele virou reserva e não teve mais chances. Menos de 2 meses de clube, ainda em fevereiro, ele se transferiu para o Paraná Clube, time que na época estava disputando o Campeonato Estadual, a Copa do Brasil e também a Série B do Campeonato Brasileiro. Mas o Castan tinha alguns probleminhas disciplinares, tá? Ele teve uma expulsão contra o Cianorte no Campeonato Paranaense, teve expulsão contra a Ponte Preta na Série B, e em determinado momento ali no segundo turno da competição, ele perdeu a condição de titular. Mas nessa temporada 2011 ele jogou 32 partidas, 2 pela Ponte Preta, 30 pelo Paraná Clube. O Paraná terminou ali em 13º lugar na Série B. Em 2012, o Luciano Castan foi jogar no Bragantino, numa época que ainda não era Red Bull, e não era titular no time no Campeonato Paulista. Ele entrou em alguns jogos, foi titular em outros, e assim foi até o dia 16 de junho, quando o Castan se machucou numa vitória contra o Guaratinguetá pela Série B. Eu não encontrei muitos detalhes sobre qual foi a lesão que ele sofreu, mas ele não jogou mais nessa temporada 2012. Foram 12 partidas nessa temporada, 8 como titular e 4 vindo do banco. Seu retorno aos gramados se deu apenas na temporada 2013, no mês de fevereiro, e agora jogando pelo São Bernardo. O Castan se tornou titular na 9ª rodada, num empate contra a Ponte Preta, e seguiu no time titular de forma incontestável até o fim da campanha. Na época, o Paulistão era disputado em pontos corridos, 20 clubes, o São Bernardo ficou ali no meio de tabela, foi uma ótima campanha para eles. Foram 12 jogos nessa temporada e 1 gol marcado, né? Do meio do ano para frente, simplesmente o time não tinha mais calendário. O Castan segue no São Bernardo para a temporada 2014, é titular do time durante todo o Campeonato Paulista, faz um bom trabalho, jogando regularmente, sempre como titular. Foram 16 partidas pelo São Bernardo. Durante o mês de maio, ele é emprestado para Portuguesa, que estava então jogando a Série B do Campeonato Brasileiro, né? Depois daquela sacanagem que fizeram com a Lusa. E por lá as coisas não funcionaram bem, a Portuguesa foi rebaixada na lanterna da Série B, o Luciano Castan jogou 23 vezes pela Lusa e marcou 1 gol durante a Série B, que foi contra o Boa Esporte. Início de 2015, mais uma vez tá lá o Luciano Castan disputando o Paulistão pelo São Bernardo. Dessa vez a campanha do time não foi tão boa assim, mas conseguiu evitar o rebaixamento. O Castan jogou 15 partidas e marcou 1 gol. Segundo semestre, ele foi mais uma vez emprestado pelo São Bernardo,
internado, dessa vez para o Paraná Clube, por onde ele já tinha passado lá em 2011. Foi titular do Paraná durante praticamente toda a campanha na Série B, considerando que ele chegou ao clube já na nona rodada do campeonato, mas foi titular aí por 28 rodadas e o Paraná Clube ficou em 13º na Série B. Não caiu. Começa a temporada 2016 e onde vocês acham que o Luciano Castan estava jogando? É óbvio, no São Bernardo, mais uma vez, disputando o Paulistão. Logo na primeira rodada eles enfrentam o Santos, empate por 1-1 e o Castan faz gol, ó a lei do ex aí. O São Bernardo consegue a classificação pro mata-mata, mas nas quartas de final enfrenta o Palmeiras, perde por 2-0, acabou a campanha. Castan jogou 16 partidas, fez um gol, sempre como titular, e esse desempenho levou ao futebol francês. Ele foi contratado pelo Brest, também conhecido como Stade Brestois, que estava disputando a Ligue 2, a segunda divisão do campeonato francês, e por lá o Castan jogou bastante, tá? Jogou praticamente todas as partidas na temporada, foi titular, 34 jogos no ano. Ele não foi substituído nenhuma vez, não começou no banco nenhum jogo, foi realmente um desempenho muito bom, fez até um golzinho contra o Auxerre, e o glorioso Brest terminou em 5º lugar na segunda divisão francesa, moiou, não deu pra subir. Mas como o Castan teve bom desempenho, conseguiu descolar uma transferência pro glorioso mundo árabe. Ele foi jogar no Alcor do Catar, certamente ganhou uma boa moeda, e dos 22 jogos no campeonato, o Castan jogou em 20, 19 como titular, ficou de fora um jogo por suspensão. O Alcor ficou em 8º lugar no campeonato Qatari, que tinha 12 clubes, então convenhamos que não foi um grande desempenho. O Castan ficou alguns meses sem clube até acertar em 2019 com o CSA, clube que tinha acabado de subir para a primeira divisão do futebol brasileiro, e o Castan foi titular durante toda a temporada. É um jogador que conseguiu jogar regularmente. Isso vale pro bem e vale pro mal, tá? Mas ele jogou 52 vezes nessa temporada, em todas jogando os 90 minutos. E considerando apenas a Série A do Campeonato Brasileiro, Luciano Castan jogou 34 partidas. Os números dele a respeito de interceptações, desarmes, não foram particularmente muito animadores. Uma interceptação por jogo, 0.7 desarme, mais de 4 rebatidas, mas um bom aproveitamento nos passes, tá? 85% de acerto, inclusive 52% de acerto nos passes longos, que é considerado até uma boa média. Ele ganhou 57% das disputas de bola que esteve envolvido, sendo que pelo alto 68% ele ganhou, mas coletivamente lembremos que o CSA foi rebaixado para a Série B do Campeonato Brasileiro em 2019 e levou a gente junto. Ele seguiu no clube alagoano na temporada 2020, onde fez uma boa temporada, tá? Ele jogou 49 vezes, marcando 3 gols pelo CSA. Na Série B do Brasileiro foram 35 partidas, um aproveitamento de passes de 90%, 61% de acerto nos lançamentos, 1.3 interceptação por jogo, 0.6 desarmes e mais de 4 rebatidas por partida. Fica claro que o Luciano Castan é um jogador que normalmente ele precisa antecipar. Quando vai pro X1, pro drible, ele não tem números muito interessantes de desarmes, tá? Mas é um jogador que consegue ter uma imposição física. Pelo alto também ganhou aí 64% das disputas, 56% das disputas pelo chão, não cometeu aí erros graves que geraram gols, e essa temporada no CSA rendeu pro Luciano Castan uma transferência para um clube maior, né? Ele foi jogar no Coritiba, que também estava na Série B do Brasileiro, e no Coxa ele teve uma temporada artilheira. Foram 50 partidas com 7 gols e 2 assistências. 5 desses gols foram marcados aí na Série B do Brasileiro, onde ele jogou 36 partidas, sempre como titular, 87% de acerto nos passes, 65% de acerto nos lançamentos, esse número é muito bom, 1.1 é interceptação por jogo, 0.8 desarmes e 3.9 rebatidas, ganhando aquela faixa ali de 57% das disputas de bola, sendo que pelo alto ele ganhou 63%. Foi um grande ano do Castan. O Coritiba subiu para a Série A do Campeonato Brasileiro com ele sendo uma peça importante, e em 2022 ele seguiu jogando muitas vezes, 51 jogos e 4 gols, sendo que na Série A do Brasileiro, que é o que importa, o Luciano Castan jogou 35 partidas, marcou 2 vezes, 84% de acerto nos passes. Nos lançamentos, o índice caiu um pouco para 49%, uma interceptação por partida, 0.9 desarmes,
4 rebatidas por jogo, também mantendo uma média, 55% dos duelos totais, sendo que no alto ele ganhou 54%. Então a gente vê que essa temporada 2022 foi a menos dominante do Luciano Castan, pelo menos nesse aspecto de ganhar nas jogadas aéreas. O Coritiba terminou o Campeonato Brasileiro em 15º lugar, então conseguiu cumprir o objetivo que era não ser rebaixado, e houve interesse do Coritiba em manter o jogador para essa temporada, mas não houve acerto financeiro entre as partes, ele ficou livre no mercado e acabou assinando com o Guarani, que está na Série B, para a disputa do Campeonato Paulista. Valendo destacar, ele assinou por 2 anos com o Guarani, certamente essa foi uma questão que pesou para um atleta que já está encaminhando o fim de carreira. No próximo dia 13 de setembro, Luciano Castan completa 34 anos, né? Então o cara já tem que pensar em fazer esse pé de meia. No Guarani, o Castan jogou 10 partidas das 14 que o time realizou no Paulistão. O time brigou contra o rebaixamento, mas conseguiu se salvar, e vale pontuar que as 4 vitórias que o Guarani conquistou no Campeonato Paulista, o Castan estava em campo nas 4. Ele também estava em campo e inclusive foi expulso na goleada que o Guarani tomou por 5-1 do São Bernardo, né, o seu ex-clube. Nesses 10 jogos aí pelo Campeonato Paulista, o Castan teve 87% de acerto nos passes, sendo 57% dos lançamentos, 1.1 interceptação por jogo, 0.9 desarmes, 4.6 rebatidas, ganhando 62% das disputas de bola, sendo que, pelo alto, 67% das vezes ele levou a melhor. Esses números são indicativos de que o Luciano Castan foi uma contratação que pode dar algum resultado. O nome definitivamente não agradou, creio que todos nós torcedores estávamos esperando uma contratação de mais impacto, um jogador, né, com um potencial mais alto, mas a partir do momento que o Luciano Castan foi contratado, a gente analisando o desempenho individual do atleta, é um jogador que tem sim alguma qualidade, especialmente na saída de bola, assinou contrato somente até o final dessa temporada com possibilidade de renovação, o que eu acho interessante, né, o jogador será devidamente observado nos jogos, se agradar pode ser que fique no futuro, mas o clube não está preso a ele por um longo contrato. Do aspecto físico, vale destacar que é um jogador que costuma estar sempre disponível, né? Ele não sofre com muitas lesões, tomara que se mantenha saudável aqui. É torcer para que essa aposta dê certo e que ele queime a nossa língua, né? Que mostre através do seu trabalho dentro de campo que tem sim qualidade para defender o Cruzeiro. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito, usar os comentários para dizer o que você achou aí da contratação do Luciano Castan. Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!